importantes mesmo, como conversação com seu sagrado anjo guardião. A gente vai ver isso lá pra frente. Mas também serve para você projetar alguma coisa, como você está fazendo um planejamento de um estudo, ou para você estar trabalhando na faculdade, ou você planejar sua vida para os próximos 4, 5 anos. Então, a estrutura da Cabala vai te ajudar a se tornar uma pessoa melhor. E quando eu falo em tornar uma pessoa melhor, a gente tem que ir para a origem da Cabala, que é essa primeira parte, né? Da onde surge tudo isso. Né? Então, eu acho que o ponto mais interessante para a gente começar essa estrutura da Cabala seria em 1500 a.C., mais ou menos no Egito, quando surge o Livro dos Mortos. Esse Livro dos Mortos, ele era um livro que os faraós, as divindades, os governantes tinham, que eles tinham as instruções de como eles deveriam proceder durante a vida para eles terem um pós-vida melhor. Então, aquela hora que você vai pesar ali a sua alma, né?